E aí, cinco dias depois... Olha, o histórico recente o que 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 do jogo gente, é assustador. Gente, não, na boa, ó, aí tá aí, ó. Welcome, João Alves de Assis. Agora oh, o assunto oh. é Lucas Lima. Putz. Não, não, tem, tem do Corinthians, não ó, tem avião. Lucas Lima. Ontem eu fui num boteco, <laughs> é, parei lá no, no meio da tarde pra tomar um café. De verdade, hum. isso, eu, eu frequento um boteco hum. lá perto de casa. Hum. Não, não é bem um boteco, eu, eu vou fazer uma rápida descrição, porque não é um qualquer boteco era o boteco que pertencia aos pais da Elis Regina. Quando a Elis Regina trouxe seus pais para morarem aqui em São Paulo, né, do Rio Grande do Sul, ela, ela deu esse boteco ali no planalto paulista, esse botiquim para eles, para os pais dela tocarem. E ele foi comprado, foi dado, na verdade, quase cedido, foi vendido, mas por muito pouco, pela mãe da Elis Regina, ao Batista, um piauiense que era Padeiro da padaria vizinha. Essas histórias de, de, urbanas eu adoro, e, e eu acho que tinha uma placa lá. que foi, hum. Aqui era, foi o bar da Como tem dos tondres, pais da Elis né, Regina. Onde moraram as é, acho que... lá. Tem uma e plática, aí é um bar é um boteco delicioso, uh, despretensioso, de, de PF, e à noite a gente vai lá, toma uma cerveja e tal, que ninguém sabe, que, que pertenceu aos pais da Elis Regina. E os pais história. da Elis Regina não são pouca coisa, né? A Elis Regina comprou aquele imóvel. Pra, pro, e onde está o bairro do Batista mas tudo isso para dizer que eu estava lá no caixa pagando e, um, e a discussão é de verdade viu? eu assim, Cane, às vezes eu fico zoando com essa história na padaria não só fala outra coisa os caras estavam eram santistas mais velhos um de 122 anos outro de 89 <laughs> é, e, mas inconformados com a possibilidade do Lucas Lima voltar ao Santos. Eu também acho. E eu quero saber se ele vai voltar ou não vai. É uma possibilidade. O contrato de apenas três meses até o final do campeonato. Produtividade. Paulista, produtividade. Ele tem que jogar no mínimo 65% dos jogos. E se aprovado, se aprovado, se a, a contratação for concretizada e tudo acontecer, aí... Ele vai sentar à mesa com o presidente do Santos e vai discutir um novo contrato. É bom destacar que por trás disso está o staff comandado pelo pai do Neymar ele estava no Fortaleza não não não, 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 não. quando ele não. saiu do Palmeiras para o Fortaleza ele, ele, ele era, já era um já não, era... não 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 ele foi emprestado o contrato terminou agora terminou, agora, então ele pode... agora ele pode ele pode para onde ele quiser Sei, o Palmeiras que, que não vai receber vá, nada o Palmeiras gastou longe, 8 é trilhões de reais dois é, eram 72 leilas, milhões no, no total em torno dessa negociação e não vai ganhar nada com o dele. há um pedido do Neymar por trás é para dar uma força para o amigo Palmeiras não vamos esquecer que um dia o Neymar quis levá-lo esse cara sabe jogar bola, Cidão, o Lucas né? Lima é um cara, bom jogador. essa, essa bom. foto, ela, ela é uma assíntia história É uma assíntia história do Palmeiras, o jogou lá. Não, pai, o Lucas Lima é? com uma tarde de capitão do Palmeiras, <laughs> isso aí pra mim é o supra-sumo da... Gente, eu acho, já que eu gosto de fazer comparações aqui das pessoas com astros da música, né, hum. uh, o tanto que eu fiz aqui uh, com o meu amigo Leandro Quezada. É John, John Lennon, é? yeah. Eu acho o Lucas Lima a cara do Keith Richards, cara, do Rolling Stones. <laughs> e o Facincano é <laughs> o George Michael, não é? É. O Facinca parece o Júnior. É. O... Se, <laughs> Se for o Lucas Lima do Fortaleza, é uma boa pro Santos. O ele foi bem o no Fortaleza. Vocês que foi? O que, foi? Foi que, que você foi achou, bem. o, o, o que É, quer. ele foi, foi bem, foi, ah, bem, foi bem. bem. Agora eu tinha uma pergunta pro Facinca, porque é. o Facinca, quando o por exemplo, o Pato veio pro Corinthians, era 99% de aprovação. Hoje, se você perguntar, o corintiano não quer nem ouvir então, falar. É. O Lucas Lima, quando chegou ao Palmeiras, Nossa, cara, ele chegou. Filou em com, caminhão de bombeiro né? lá no Subaia. É, está... ah, quer dizer, porque o também. É, ele a, o, chegou o retorno... a Medso. É, mas tinha mais aprovação do que. Do que... Mas, Bom, o no... fato é o seguinte: hoje a desaprovação é maior Ela do que é de quando 120 ele chegou. por 20% em vez de 100, né? E outra coisa. Agora, Bernardo, <laughs> nessa aí eu, eu vou um tanto quanto diferente do que você falou. Fica à vontade. Porque, ok, é, ele teve lampejos. Mas por que não continua? Então, se o Voivoda resgatou alguma coisa de Lucas Porque Lima... Porque viu que tinha tirado o máximo. De repente, a gente não sabe o que acontece Entendeu? nos bastidores eu, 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 ali. Mas, ele assim, convenhamos. Acho que vamos concordar com isso. A melhor versão do Lucas Lima fora do Santos, quando ele sai do Santos para jogar no Palmeiras, é a versão do Fortaleza com o Voivoda. É, ele teve lampejo agora. tem, Mas aí perdeu a posição, em alguns momentos foi até... Reserva da para o Fortaleza. É, ele teve a primeira temporada boa no Palmeiras, em números, 2018, quando ele chega, uma temporada. Mas nunca foi aqui. Nunca Não, a do mas imagina. Claro que, longe, que eu. O que disso. mais se aproximou disso? O que, que, que o torcedor do, do Santos Bernardo Luque faz de tá pensando disso? Porque tem uma famosa entrevista do Lucas Lima. Quando ele chega ao Palmeiras, que ele fala, ah, finalmente, estou num time grande. É uma coisa mais Eu ou uma menos camisa assim. verde, Não foi com essas palavras, falar, mas foi mais ou menos é, assim, né? É, finalmente, estou aqui num time que, é que, posso, que, posso, que pode ganhar título. Só porque ele tava, a torcida do Santos estava muito, muito enfesada com ele nos últimos seis meses de Santos, né? Sim. Ele não estava jogando nada. Ele tava a parecendo rejeição que... é muito grande é. nesse momento. Então, nesse momento... Que... A rejeição Exatamente. é maior. Eu é. tenho acompanhado aí enquetes, opiniões. A rejeição é, é, é muito grande, muito grande. Olha, dentro de campo é aquela história, né? Bernardo entra, arrebenta, ajuda. O Santos está numa situação o extremamente Santos precisa de um jogador para essa posição. Precisa de um jogador para essa posição porque é muita correria, mas não tem a, o, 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 o cérebro, o pensador. Tentou-se isso com o, o Ricardo Goulart, que não, não deu certo. Aí o Ricardo Goulart vai para o Bahia. Ele se apresenta melhor no Bahia do que ele tá se apresentando havia se apresentado ao Santos. Então tem todo um contexto. Agora, se for um valor baixo é e, e pela história de, que foi lembrada pelo Bernardo, que foi o grande momento da carreira dele no Santos, é uma tentativa. Né? Faz o contrato lá até o final do Paulista, se der certo. O problema é que quando você amplia o contrato com o cara. E o Lucas tem essa tendência de ficar folgadão, né? Você faz contrato muito longo. Quanto é, tempo é. de contrato com o Palmeiras? Cinco, cinco, cinco temporadas. Anos, o, cara, o, o cara deita, entendeu? No contrato. Esse é um problema. E... E, e, o, e o Lucas Lima provou que é assim. Agora, teve um exemplo no Santos, é, nessa mesma conjectura de contrato, que deu certo. Que foi o Ricardo Oliveira, em 2015. Ele chega só para jogar o Campeonato Paulista, ele arrebenta de fazer gols e depois tem. E a continuidade, campeã campeão paulista. Campeão paulista, campeão paulista 2015, 2016, né? Enfim, foi um, um cara muito importante e que foi artilheiro do Santos naquele período. Chegou para um contrato de produtividade e terminou como um ídolo do Santos. Tem o Lucas Lima aí que o Flavinho vai chamar não, já, Eu, não eu, eu internet, separei o né? um negócio aí do Lucas Lima para a gente ver. Da é... Só para, inclusive, embasar aí, Flacique, <laughs> tudo que você está dizendo. <laughs> ah, é isso, gente. É o Lucas Lima. Lucas Lima. Está escrito ali, ó, Lucas Lima. É perfil, é, Lucas é perfil verificado. É, um, é, é um um o homônimo do Lucas Lima e toda hora o pessoal confunde e vai lá e marca o cara no, no Twitter. <laughs> Lucas Lima, falou, Lucas Lima. Ele é cantor, Lima, é né? isso? É, cantor. O, ah, aí conhece, a Carol, é a sua cara, Facincani. Assim, olha lá, bota uma cleans ali, uma barbinha. Lá, a Carol tá espirafrando, ó. Lucas Lima nem deveria ser cogitado. Aí ele falou, <laughs> tóxica. Vou responder no E ele já entrou na brincadeira. não, a menina deve. a menina isso todo dia Ele entrou na brincadeira, ele foi bem. Ele foi super bem cantor, o Lucas Lima cantor, que eu também desconheço, não não sei exatamente Eu não sei. Mas é, é, ele mas ele foi bem, ele deu uma resposta muito Espirituoso. Ah, ele é da família Lima, gente, que eu saber, Do violino? É, do Sandy Júnior, Casada com a Sandy Júnior. Com a Sandy Júnior, é isso? Você deveria saber. Vasicane, você. Seu, você, <laughs> você, é, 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 você é o não, Santos, Júnior. Não, não tem Júlio. nada a ver, não. Respeito, os meninos são músicos aí estudados, mas não. Então o Lucas Lima é da família Lima. É, Nosso negócio saber. é outro, né? Faça. É, meu negócio é outro. Você quer mas ver? eles são que que é, realmente estudados. Oh, depois eu pergunto para Família Lima, os caras são um pouco formados são em bons, conservatório. São bons músicos. Então, o Lucas Lima, que é o músico da família Lima, é, respondeu aí com bom humor a... as. Patada que ele tá levando a torcida do Santos, né? Sem nem saber de onde tá vindo. Desculpa, acho uma que que eu acho uma loucura. O que você acha uma loucura? O Lucas Emano Santos. Hoje de tudo. Você tem um ranço com o Lucas, é porque o cara cai. Não, o, cara é um crack, o cara é o craque, o cara é 10 do Santos. Aí ele vai lá pro Palmeiras, que não, não tem mundial. Não, não. E aí não joga nada. Deverei né? é para português a caberia. Não cabe lá, não. Nós temos o Douglas, o Daniel Costa. Uh, o programa Erison é seu agora. O programa agora pro é seu. Pro o Edison está vindo o é São Paulo? O tá vindo, tem uma dívida aí do, do Botafogo com o São Paulo. Essa dívida vai cair para que haja o, o acordo, já que o São Paulo tá sem grana. Quando o Tietchan foi para lá e o Lucas Perry foi para lá também, o Botafogo tinha ainda um acerto para fazer com o São Paulo. Então. É, Vamos fazer uma composição e o Ericson, nesse contexto, centroavante, vem para o tricolor. É uma e pra... te... Fala, e ficar... tem a história do Jeffinho, que então, né? é agora... Um agora. agora. O Jefinho vendido Jefinho... em definitivo. É, não tem é empréstimo 10 milhões de euros para o Jefinho é do Lyon. Isso. É do Lyon? É do Lyon, é é inclusive o Marcelo Montenegro, que é, é diretor de marketing do Rezende, comemorou essa venda, né? Lembrando que o Rezende é um clube formador do jogador. Olha ali, ó. Assim, você que é francês, nascido, hum, criado Jefinho na periferia de. La... Lyon, Quan, Brasilien, Senga, Javenu, Gisquin, João. Mas não sei falar o Ele fica até julho de 2027, de acordo com o contrato assinado. Exatamente, aí. já está lá com a. Que foto horrível que publicaram, parece foto acho, de cativeiro. Fabinho, foto não, horrível. com sombra, com é, não tem luz. Lembrando que o Lyon tem uma parceria também com, com o Rezende, pois com é. Resende. Então, o Jefinho está lá. Uh, no Olympique Lyonnais, né, que a gente chama de Lyon, normalmente, o time onde, o time que consagrou o Juninho, né? Sim. O, o Juninho, Sim. o Pedro E o Benzema. E o Fred. E o Benzema, o e o Neumar. Fred. E tudo mais. Uh, o caçapa, mais no Mercado da Bola Chris. aqui. Eu, eu tô seguindo o seu roteiro. Sim, pode, pode ir que tá tudo... Bonitinho. Felipe do Atlético de Madrid é o reforço do Nottingham. É, vai jogar ao lado de outros brasileiros, né? Como Danilo Scarpa. Felipe tem uma história muito curiosa, porque ele vem do Bragantino fica quatro anos lá tentando uma chance no Corinthians, faz uma grande temporada e logo se manda para a Europa, é, foi muito bem. Jogador que, se tivesse. É, se a explosão fosse anterior, era até um jogador para ter tido mais chances em seleção brasileira. Chegou negócio ser convocado. É, mas quando já estava numa idade, é. já né? Já nos estertores. aí. Jogou muito é. bem no Atlético do Madrid. É. E, e para mim, o, o, o Tite errou em não tê-lo dado mais oportunidade. Ele tava muito é. bem no Atlético é. de Madrid é. agora, recentemente. Perdeu um pouco de espaço e vai tentar recuperá-lo no, no Nottingham Forest. E ele vai ter um, um, uma companhia bastante é. uh, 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 célebre. O goleiro Navas vai para o Nottingham Forest também. É, que não tinha muita chance no Paris Saint-Germain por causa do Donnarumma, né? Um ótimo goleiro italiano que foi contratado pelo PSG. Aí ah, o Navas. Histórico, o Navas. Navas. Eu né? acho o Navas um goleiraço. Acho. Também acho. Me acho. pena Olha, ter tomado se... aquele set lá é, né, o, na... o Nottingham, infelizmente está dando seus últimos suspiros né de não acredito sonhar eu com o permanente que vai, vai, vai ficar tá hoje está fora hoje tá fora da zona de rebaixamento é, eu é, torço tô... para o Southampton é, Everton o grande Everton e bournemouth eu, eu torço para que fique porque para mim é, é, é um dos clubes mais tradicionais da história do futebol e, e, e deveria continuar sou extremamente Ali, Fã a, a, a postagem do, do Navas Nostigan, é vermelho. É Elor Navas. É, o clube do lendário Brian Clough. Brian Clough, uh, E o Nottingham tá lutando pra não cair, né? E aí, isso. Tá, sim, tá, sim, tá, sim, pra... tá fazendo um time novo também pra jogar esse. Sim. Sim. Desde o início é. da Premier League. Contratou é. gente pra caramba, sim. contratou o Renan Lodge também, que não deu muito certo. E o né? que acontece com esse time? Scarpa, o. Danilo chegou agora, o Navas vai chegar agora, Feliz. É Felipe. sair da Championship, que é a segunda divisão para a Premier League é. É, você tem um gap financeiro, uma disparidade muito grande em relação aos principais investimentos, né? Tomara que se safe, né? Porque é, o... o esses, principalmente o Scarpa, né? Esses caras foram para lá pelo sonho, né, de jogar na Premier League Sim, né? Ele na, é? na um Europa, time... né? Na própria é. Europa. Inclusive. Assim como é. o time do João Gomes, o Overhampton, né? Também. Também nem periga é. cair. Jorginho troca Chelsea por Arsenal. Cê, é. Você é fogo, hein? É, vai, vai, vai embora, né? O Jorginho não sei, depois daquele título lá da, da Itália, né? Ele sei lá o que, que aconteceu. Um... É, Porque o Jorginho dele, é a Itália ficou é... fora da Copa é, dele. Um é o grande né? responsável é, pela, pela zirigidu, Itália tá, tá zirigidu, fora do ele Perdeu de o melhor contra a Suíça é. e a Irlanda do Norte. Agora, hein? Contra... você bota a culpa no Jorginho, coitado, Sim, futebol, ele Ele teve dois pênaltis, é, aliás, ele inventa bater pênalti de uma forma ridícula. Ele quase fez a Itália. Ele perdeu um pênalti decisivo. Que era o pênalti do título da Itália, que depois, felizmente, o Donnarumma pega do saca e aí a Itália é campeã da Eurocopa, ele na final vai fazer graça, perde o pênalti. Infelizmente, para né? mim infelizmente, para você felizmente. Sim, porque felizmente. você torce para a seleção inglesa. Mas enfim, depois ele teve dois pênaltis contra a Suíça, tanto no jogo em Roma como... Uh, em Genebra. Fazer assim, quando a... ele perdeu pena pênalti, você jogou uma braciola na Puta, eu joguei tudo, cara, tudo. Pizza, tudo, tudo. Jura? Eu fiquei extremamente revoltado fico, fico, fico. A seleção italiana me deixa num, num nível. Não. Sim, é só quem me conhece sabe, entendeu? Uma eu gosto cura. assim de. de é, verdade, do fundo é Do coração. E, e um jogador in, andando em campo, sabe? Tá indo pro Arsene, não né, amigo. Não você ah, ficar, vai, vai longe. Fica vai. Tá indo pro melhor não, time do Quanto mais longe ficar da seleção italiana, se possível, não melhor. Não deve ser titular, tá, Flávio? como eu disse, o Thomas Parte nessa posição é titular absoluto, tá? Mas é um jogador que chega para compor o um elenco, que vai brigar em Liga Europa e claro que a prioridade é a Premier League. E mandou ah, ele mandou um chupa até, até, gane, mim, até mimimi contra o Palmeiras esse cara conseguiu ter. Você vê como ah, nossa, mala. mas como ele é Nossa recoroso. senhora. O quesada Enzo Fernandes, maior contratação da história do Chelsea. É, e o, o jogador mais valioso da história do futebol na Argentina, porque é, é a maior negociação. Não é a maior contratação da história do Chelsea, o é maior, maior é, jogador, cento, jogador argentino mais caro. Isso, 121 do milhões. Chelsea também, Chelsea também? Também é mais caro. 121 milhões de euros é o valor aí. O Enzo é um grande atleta, o pessoal do Benfica tá muito triste, né? Porque queria que ele seguisse. E o Higuaín tinha sido até então a maior quando ele foi para Juventus por 90 milhões de euros. Quem é que levou uma grana tudo pesada nessa negociação aí, além do Benfica. Benfica? Além Benfica. do o Benfica. Lá, na, na, na história do, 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 do formador, formador. É o River Plate. Ele emprestou para o Defesa de pro e Justiça, depois é. trouxe de volta. O River vai pegar uma grana legal aí, né? Pela, é. pela negociação. É, mas o Benfica pagou 10 milhões de euros mais 8 de bônus e está vendendo Baita por o Eu é. falo, os é, times de Portugal é. sabem fazer negócio, sabem. gente. Eles ah, são com Eu já falei, eu falei que os caras lá Pô, em Portugal, que... comprem a portuguesa, porque se tirarem um jogador a cada dez, das cinco anos desse aí, é. que, que você compra por 10 e vende é, por é, 120, é, porra, bicho. É. Ninguém quer a fita azul, Cala a boca, Ainda assim, na Inglaterra, ninguém. o Cancelo. O cara é trifita azul, não é só. Fala, É, saindo do City e indo pro Bayern pro de, o Bayern Munique, de é. Munique. O Cancelo o Guardiola. É. Cancelo é, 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 em Portugal, um dos jogadores mais queridos, né? Eu fui pra aí Portugal recentemente, e os caras são eu... apaixonados por ele. Bom, enfim. E, e agora, finalmente, chega a única pauta que eu mandei pro programa de hoje. Eu tô vendo que foi, quase não entrou. É. O Jô. Eu achei ontem, quando eu vi é. que o Jô estava jogando, tinha sido contratado por um time da segunda divisão. Cinco dias depois. Do tchau. Campeonato Árabe, é isso? Isso. É. Cadê a fotinha do Jô? Tem aí? Na Arábia Saudita. É, eu, eu mandei a fotinha do Jô, hein? E aí, cinco dias depois. Olha, o histórico que que recente acontece? do jogo. O que Não, na boa. ó Aí tá aí, ó. O Welcome João Alves de Assis Silva, ah. conhecido como Joe, ao time. Ó, oh, hum, é. hum, Aí é tem o... símbolo do Everton City, Galatasaray ao Jabalaim. o Jabalain e o time. Uhum. é o seguinte: contrataram um outro jogador. Aí o Facincare falou de limitação de estrangeiros. Lá também tem isso. Mas foi cinco dias, né? Sim, gente. aí tiveram que liberar alguém e liberaram. Ah, mas não dão lá um cachezinho pro cara e tudo bem. Mas os gente, caras cara tem falar dinheiro coisa, pra, não não, coisa pra. Explica coisa. isso aí, tá falando sério. Gente, o Jo até o outro dia era o maior jogador. Jogador da história do Corinthians. Aí o cara desapareceu. Desapareceu não. Acabou e literalmente ele desapareceu é. no fim de ano, Aí, você sabia, re... né? Sim, ele desapareceu. Aí ele reaparece é. no, na segunda divisão do campeonato é. da Arábia Saudita. Ele tava no Ceará, cinco última, dias última passagem. Ele passou pelo Ceará e então, tal. Cinco dias depois. É. Mas o, os últimos três, quatro anos do jogo não foram bons. Eu Já contando saber, lá no, no Japão, dias. na Goia. Ah. É, a volta dele ao Brasil foi bem frustrante. O último ano legal foi 17: 17, 17 ele foi sim, importantíssimo. É, ele naquela... foi o melhor jogador do Brasil. Ele estava com a cabeça oh, mais é. no lugar, agora Nossa, recentemente que dia, que falar isso, se perdeu né? de novo ele com várias o Arana, atitudes. É. É, inclusive aí, machucado tal, e indo pra pagode, uma coisa assim, bem, bem bem descabida, né? Em é, termos pagode, de... eu também vou, de vez em quando. Não, não, não mas não com machucado isso, né? em recuperação. Tem, fez, fez, não, fez, fez coisas assim que não foram bacanas não com o Corinthians, mesmo. né? Ele de chegou a jogar por esse time aí? Não, não jogou. Ficou cinco dias lá na Arábia Saudita, num né? bom nem hotel. Jogou, é. Ele e vai receber uma graninha aí, por isso. É. E... e a última. Se é Tem mais duas aqui. O que fechou ou não com o Tava Brantino? tudo certo, até tava estava comentando com o Bernardo, faltou lá um outro documento. A história é a seguinte: é, mandaram o documento uma vez, errado. Aí o Paris Saint Germain falou pro Chelsea. Olha, tá até errado o negócio, Era aí. Da, da, é, a do Chelsea, dele pro é. Chelsea pro é. São Aí Germain. voltou. Aí mandaram outra vez. Estava faltando alguma coisa no documento lá, tá? São dados de transferência. Aí o Paris Saint-Germain falou, ó, oh, tá faltando mais alguma coisa. Aí na terceira vez mandaram errado e aí já esgotado o tempo. Fechou ontem, né? Aí já não dava mais mas que, tempo. Mas o que que faltou documento? o documento? Cópia do RG? Não, não sei o que que foi. Não sei. É, algum problema de documento. que aconteceu é. É, com o Manchester United quando ia vender o De Gea pro Real Madrid. Eles mandaram a documentação nove segundos depois do fechamento da é. janela. Mas isso é porque o Chelsea não queria vender o RG? Não, século, não, cara. não. Não, aí pode ser preguiça lá dentro. O Chelsea é... contratou mas hoje... nove jogadores... É, Badi Chile Andrei Santos, Fofaná Incucu, Enzo Fernandes, é, João, é, Félix. Ma, João Félix Madu, Ma, Madueque, é, são nove jogadores. E o Enzo. E o Enzo, e o Enzo. É, são nove jogadores. E o Chelsea tem novos donos americanos, né? não é mais o Roman Abramovich. E eles querem mais é montar um timaço, né? Balogus tudo. E aí que acontece Balogusto? com o Zeck? Fica no Chelsea. Né? É isso? Por enquanto. Fica sim. Fica no Chelsea. Não. Não, não, por enquanto, enquanto não. Agora tem que ficar, né? porque mas o Balogus só vem no meio só vem depois, do Só, né? no, meio, só, agora, só mas, é. no meio só, agora só na próxima temporada. Enfim. Mas você quer dizer, né, você acha um Cucu bom? É um, é, um bom atacante. Um bom atacante. muito Esse muito bom. é um jogador presidente. Com tantos jogadores no grupo assim, você liberaria esse atleta? Quem é o. o, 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 o ele? Não, jamais. Esse aí é titularíssimo. É. Tá aí, que técnica! É uma pergunta top, ele, top técnica, pergunta ele, técnica se responde com opinião e técnica e tática? Então, jamais, porque esse jogador faz inúmeras boas funções tínica. no, campo, no campo ofensivo. Você seguraria esse atleta no seu. Não tenha dúvida. Esse foi um dos lesionados da França antes da Copa do Mundo. O Tobi você liberaria. O é mais fraquinho, né? agora o... eu quero Lucas... a meta de likes batida, Pera gente aí, só o... falta quatro likes. likes Lucas Deixe Cunha no likes. Bragantino o oh, oh, que é, o jogador Cunha. tá vindo do poeta Gil Vicente né vai ser o novo reforço para a zaga aí do, do Braga o Bragantino tem esse, esse histórico né Bernardo de contratar jogador jovem essa é a ideia. Às vezes eu acho que falta aí um pouco mais de experiência. Eu acho que isso... falta missão esportiva e falta vender os jogadores também. Só vender também o baldinho. É. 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 Se, assim, eu queria perguntar o Thiago Escuro, até uma sugestão aqui de pauta para gente fazer. Qual é o projeto do Bragantino? É ganhar ou vender jogadores? Porque é. ganhar não tá ganhando. E vender não, não tá vendendo, vendendo também. Tá bom. É.